Para você ligado na Globo, muito boa tarde. E a tarde promete ser mesmo muito boa. Até o começo da noite, um jogão de bola. Prometem um dos grandes espetáculos. Esse para assistir com a eletricidade a mil. Hino nacional venezuelano. Bola em jogo para você, ligado, ligada na Globo, acompanhando mais uma rodada de futebol. Dá uma gingada. Gingo, olhou para a área. Afasta, joga para longe. Goleiro tem pressa. Sai na velocidade. Recupera a bola. Outra bola lançada. Faz o corte. Relógio chega a 15 minutos do primeiro tempo. Chega bem de ladrão ali. Herrera. Houve o vacilo. O corte foi feito. Herrera. Deu uma cochilada, perdeu a bola. E aí na base do lançamento. Busca no meio, faz um lançamento longo. Fez um lançamento ali para a briga.
olhou para a área. Gingou bem, foi pro fundo. Chega bem de ladrão ali. O show do intervalo já está em campo. Agora, depois do encerramento do primeiro tempo, assim foi a primeira etapa. 0 a 0 no placar. Sem gols. Mas daqui a pouco tem mais para você curtir. Gol hoje teve. Teve alguns jogos bem interessantes. Continue com a gente. A bola está rolando, segundo tempo. Soteldo. Savarino. Faz a bola esticada. Mais uma bola esticada. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Foi boa a bola, hein? Chegou tirando, isolando, mandando para longe. Herrera. Savarino. Na chance do gol! Pro gol! Kleber, vamos comentar sobre o gol. É importante você sair jogando com qualidade, mas é importante você ter a percepção sempre do limite do risco que você tem, né? De você não proporcionar ao adversário a oportunidade de fazer a diferença no placar. E aí numa bola, numa saída de bola, você tenta atravessar a bola por dentro, perde a bola e acaba tendo prejuízo de um gol. Bateu pro gol, perigoso! Teve uma ótima oportunidade. Não vou dizer que foi um gol perdido, mas foi uma grande chance para fazer o gol. Alteração feita. Soteldo. Opa! Savarino. Chegou perigosamente! Soteldo. Bola lá para dentro da área. Mas não tá fácil para sair jogando, não. Consegue fazer a marcação e retoma a bola. Até dá para chutar no gol. Olha que boa a bola! Gol! Mandou para a rede!
Quero ver você explicar todas essas substituições, cara. Não muda muito o jeitão de jogar, né? São jogadores que entram e que exercem a mesma função daqueles que saíram. E acho que o que está sendo determinante nas escolhas dos treinadores é também o desgaste, né, Kleber? Eu não me canso de repetir, Caio, que o futebol, desde sempre, e acho que até sempre, tem alguns lances que mudam completamente a história do jogo. A partida está equilibrada, está disputada. Um gol, um time dá uma desarmada. Abriu espaço, mandou a pancada! Pega mal e sabe que a chance era boa. E é uma bola que dá para pegar. O torcedor sabe e o cara que chutou também sabe, né, Richarlison? O que dava para pegar mais em cheio nela. Ele fica ali preocupado porque ele poderia ter tido um pouquinho mais de calma, Kleber, para posicionar o corpo melhor. Perde porque não teve um pouquinho de capricho. Prendeu, belo drible. Na chance do gol. E ela vai para fora. Parecia posição absolutamente legal, não, seu Salve Espínola? Posição legal, Kleber. Na hora do passe, realmente ele vem em velocidade. Nada de impedimento e não foi marcado no campo, não. Correta arbitragem. Tá de olho no relógio, 39 minutos e meio. Entrada dura, juiz, pensei que quase, ele demorou um pouquinho para apitar, mas é aquela história do carrinho, né? Exatamente, uma entrada dura. Soteldo armou a barreira para proteger o canto esquerdo. Tem uma falta muito perigosa para cobrar. Soteldo bateu! Impressionante a chance que perde! E ó que ele é bom de fazer gol! E foi derrubado. Só o tiro de meta. Aí o desperdício do lance, essa tomada de bola. Agora o árbitro apita, fim de jogo. Amanhã nos telejornais locais ao meio-dia e o Globo Esporte com a cobertura completa que você já está acostumado com tudo sobre o Brasileirão. Agora é hora de Fausto Silva. Tem Ding Dong, tem final do Truque VIP. Fausto Silva e o Domingão do Faustão. Valeu, grande abraço a todos. Futebol na Globo, aqui é emoção.